Que jogadaça! Foi puxando, vai fazer golaço, se deixar, bateu! Salva! E no rebote é gol! Vai puxando agora, quem sabe o Emerson pela esquerda, pisou na área, foi levando canela, deu carrinho, vai bater, gol! Olha aí o Rikelme, ela explode. Fez o passe, foi abrindo espaço, vai bater cruzado. Defendeu o Oliver. Tá passando aqui o Marinho, a bola chega no camisa 15. Cruzamento feito, bola no segundo poste. Defesaça! Tem a dificuldade de cruzar, mas deu certo. Cruzamento na área, cabeceio pro gol. Passa a esquerda do Breno. Olha o lançamento, a condição é legal, foi levando. Olha a batida rasteira na